Fala, guys, tranquilo, que guys, era com mais um vídeo. E hoje estamos aqui com mais um coach do K-Gretz. Que é isso? Cara, ficou um limãozinho, foi no meu bigode? Que papo no meio do vídeo, cara. Esquece. Vamos lá, é porque eu tô tomando chá aqui, ó. Aí tem uns restinhos de limão, ó. Ó. Aí fica os limão, tá ligado? No bigode. Vamos lá. É pra, o problema de quem tem bigode grande. Vamos lá. Aí ele pediu coach para o PVP. Ele quer saber quais bonecos ele vai querer, que ele deve upar pro futuro. E é, em relação a equipamentos, essas coisas, né? Deve ser umas dicas básicas de RTA. E ele quer saber como tá o esquema dele aqui. Eu vou fazer aquela análise padrão. A gente vai ver o quê? Heróis, pets, arena, PVE dele, porque às vezes o PVE tá incompleto. Ele disse que comprou essa conta, ou já tinha uma conta há alguns anos, e voltou ela agora, né, com 5 meses. Tem 5 meses que ele tá jogando na conta. Então vamos dar uma olhada no depósito aqui logo. Aquela mulher de cria que nunca vai sair do depósito. Tá um negocinho aqui. Qual é o nome dela? Dessa mulher? Cana. E aqui, artefato. Aqui também tem... Ok. Vamos aqui primeiramente em pets, né? Não tem como. Opa, me patrocina Coca-Cola! Coca-Cola, tamo junto, hein? Um realzinho. Vamos lá, então. Ele tem os pets aqui, ó. Ó, petzinho pra caçada. Petzinho pra melhorar o HP, o XP dos negócios. E o petzinho da história paralela. Também tem aqui... Ele não tem não pet... E também a pet, o pet do altar, né? Pra farmar runa. Ok, brabo. Já tem o necessário. De pet, ele não precisa mudar, né? É bom ele melhorar alguma coisa ou outra, mas não precisa mudar. Vamos olhar agora os heróis, né? Vamos olhar aqui em sala de espera o que ele tem. Ó, ele tem aqui alguns personagens. Tem aqui da collab do Roy, né? Tem a Ning Ning, tem a... Olha só! Ele disse o que é pra buildar, né? Pro futuro, pro PVP. É, ele tem uma cenoura no banco, cara. Cenoura aí, mola agorada, SSS no banco. 6 estrelas despertadas. Primeira coisa que eu faria se eu fosse ele é retirar a cenoura do banco. Porque, é... Pô, vai deixar a cenoura no banco? Tem que usar a sua cenoura, cara. A sua cenoura deve ser usada todo dia. Porque é um ótimo personagem. Ele também tem, ó... Um Melissa, né? Mas eu não... Eu sou muito fã da Ning Ning. Ela é muito forte no meta, que quando o cara pega um Aroel, a Ning Ning já entra em ação bem, porque a Aroel, ela dá muito escudo. A Ning Ning é counter de escudo. E também é counter de outros personagens que dão... tipo, qualquer boneco que der escudo, ela funciona. Talvez o cara pegue um time Bruiser e não pegue Starter, né? Aí você pode botar a Ning Ning também. Ela vai dar um buff muito grande de barra pro seu DPS. É muito boa. Também ela estuna, tem um controle da hora. Eu gosto do personagem. A Winter é um dos melhores personagens que tem no jogo, pra mim. Se o cara pega ML Lilias, pega Polites, pega esses personagens de controle. Controle, não, perdão. Esses personagens de ativação, de magia. Polites não, nada a ver, Polites. É, ML Lilias, boneco de ativação, tipo... Cara, como eu dou outro exemplo sem ser ML Lilias? Lua, né? A Lua pode ser? ML Kaoerik, ML Kaoerik. É, tem uns bonecos aí específicos. Se bem que ML Kaoerik não, porque ML Kaoerik dá imunidade. Nossa. Diene, pega Maid Chloe, pega Destina. Se o cara pegar boneco que usa habilidade que não é de ataque perfeitamente... Ela ativa a passiva dela, mano, é muito bom, ela estuna por 2 turnos. E é um boneco muito fácil de buildar, tá ligado? Então, é um ótimo boneco pra você ter, é um ótimo counter de um monte de boneco, tá ligado? O negócio é que essa personagem aqui, ela precisa ser rápida, precisa ter 200 de eficácia e ter 100% de chance crítica. Ela não precisa ter dano crítico, porque o boneco não dá dano, ela bate de acordo com dano fixo. Tem que ter 200 de eficácia, e é isso aí, e muita velocidade, e 100% de chance crítica. Esses são os 3 essenciais. De resto, mano, tu faz aí o esquema, e ela sempre fica protegida, tá ligado? Então é um outro personagem. Tu pode fazer um time tipo, ah, é o Winter e Stene, o cara vai ser obrigado a bater nos teus tanques, tá ligado? É bem da hora.
Então, eu curto as duas personagens da bichinho. A Destiny é muito boa também. Ela é um outro personagem, Destiny, né? O Kairon tá muito bom também no meta, tá ligado? Dá pra usar ele às vezes. Muito bom não, forcei a barra. Ele tá bom no meta, dá pra forçar ele. A Aegis é mais difícil de executar. Dá pra ir, mas eu não recomendo upar agora não. Caralho, tem muito boneco. O Sábio Baal e César é roubado pra caralho. A flanca Capitã Pirata é muito boa. Zio é muito bom. Mas o Zio você tem que ser rápido também, tem que entender aí. Tem dois Zio, cara. Que porra é essa? O cara tem dois Zio, cara. Pegou dois Zio com um tiro de 10? Foi isso mesmo? Que loucura, cara. Dois? Que azar ao mesmo tempo, porque ele não, o imprint dele. Tu compra, né? Enfim. Aí, de resto, tu não precisa nada não agora, tá ligado? De resto, tá bem tranquilo. Ah, a Aroel de grama, a Aramina de grama é muito boa, eu gosto dela. Deixa eu ver aqui alguma coisa. Tranquilo. Tá bem tranquilo aqui. Vamos lá agora para o seu. Vamos pros heróis. A minha mãe entrou aqui no meio da gravação, eu tive que ser ligeiro. Ela já entra falando os negócios. Petan, tomou o seu chazinho? Tomei, mãe. Tô tranquilo, tô gravando. Vamos lá. Voltando. Agora a gente vai ver seus personagens, tá ligado? Eu imagino que você já consiga fazer o PvE, se o seu problema é PvP, né? Não é? Eu imagino isso, né, rapaziada? Se o problema é PvP, ele já faz o PvE. Então eu vou imaginar isso. Vou botar aqui PC e. Ué. Ah, sim, tá pelo mínimo, né? Pronto, pelo máximo. Kizuna Ai. Que porra é essa? Ué, peraí. Ah, ele favoritou esse boneco. Ué, não tô entendendo. Calma lá. Pronto. Ah. Pô, tu favoritou o boneco? Nada a ver, cara. Não tem nem item. Pô, desfavorita isso aqui, cara. Mano, eu vou dizer, viu, velho? Que parada. Não é não? Engana o cara, pô. Eu não entendi nada. Tu favoritou aqui o boneco? Nada a ver da porra, cara. Eu, hein? Kizuna Ai, cara. É, antes ganhei essa conta. É, vamos lá. Eda. Tá boa. Eficácia. Não, aí do. Não, não, cara. Eda. Essa Eda tá de DPS. Eu não curto Eda sem eficácia. Pra mim, essa Eda, tu desequipa e equipa de novo. Bate 100% no mínimo de eficácia. Eda sem eficácia, ela não vai nem estripar e nem stunar. Tá ligado? Dá pra usar? Dá, mas ela fica muito limitada. Full DPS, tá ligado? Não, acho que é da hora, não. Milin. Eita, essa milinha é decente, cara. Essa milinha aqui eu mudaria o quê? Taxa crítica, né? Só que aqui tá 85, dá pra deixar. Aumentaria um pouco a taxa crítica. É. Milin decente, cara. Contra bonecos de grama, ela vai ter 100% de chance crítica. De resto, é um pouquinho de RNG. Mas dá pra dar ali, tá ligado? Dá pra você trocar esse item aqui, por exemplo. Essa bota aqui dá pra trocar de boa. Não é tão boa. Eu não vou falar disso, que aparentemente você não farma Banshee. Tá usando um set de dano crítico, né? Eu não sei. Mas se você farmar Banshee, dá pra melhorar outras coisas também. Entendeu? O artefato, eu não sei dizer qual é o artefato dela, tá ligado? Esse ataque é bom. Ah, completa chance o artefato? Dezoito, caralho. Aí vai até 12. Então tu deu over. Deu over, né? Tá com. Ah, falta. Ah, é 11, né? Ah, tá bom, tá ótimo. Sei lá, foda-se. Esse artefato aqui eu acho que não é o bom pra ela, né? Qual é o artefato bom pra ela? Tinha esquecido o artefato, cara. Ah, esse aqui não é da hora não, nela? Ela não dá dano individual? Eu acho que isso aqui pode ser da hora nela, não sei, né? Esse aqui dá. Taga Hell nela. Taga melhor que Al. Esse aqui é da hora, mano. Dá 10 alma, dá um dano extra, da hora. E zero é tropical com quase completo artefato. Eficácia, 100 tá baixo. De resto, dano crítico tá. Ó. Se você conseguisse perder dano crítico e a chance, talvez você pegasse 150, 160 de eficácia.
Ah, mas o boneco tá largado, né, mano? 85. 75. Normalmente a galera bota aqui eficácia, tá ligado? Aqui em alvo de ataque eficácia. Eu colocaria um pouquinho mais de eficácia, tá ligado? Eu colocaria um pouquinho mais. Esse não dá merda. Vamos lá. Porra! Tá rápido, mano. Um de speed a menos que o meu. Da hora, mano. Tu tem já esse time, pô? Da hora. Tu tem um time de clipe, cara. Muito sólido. Obviamente a chance crítica tá um pouco baixa, mas. Tá massa, velho. É, botar, se tu conseguir botar a chance crítica 85, aí tu garante crítico no boneco de água, de fogo, tá ligado? Bem de boa, bem de boa. Polites, eu recomendo aqui você. Dá pra usar ela sim, mas eu recomendo fazer Polites de eficácia com Bruiser, né? No caso, pouco ataque, zero ataque. Bota muito HP, defesa, velocidade e eficácia. Só isso. E com a outro artefato. O artefato que você usaria nela, Bruiser, seria a coroa, tá ligado? Tu não tem, eu acho. Não. Não tem. Rapidinho. Eu tô ouvindo algo. É tu? Ah. Eu tava pensando que eu tava com algum vídeo rolando, tá ligado? Pô, será que eu tô com o vídeo rolando por fora aqui? Abaixa um pouquinho, eu tô ouvindo com os fones aqui. Coroa ou violino, Caí? Eu iria de coroa, tá ligado? Mas ele não tem, eu acho, então deixa pra lá. Stene, vamos ver a Stene aqui. Caralho, Stene de pen. Mano, a tua conta tá muito avançada, velho. A tua Stene deve estar tá melhor que a minha, cara. Olha lá. Tá, o dano crítico tá um pouco inferior ao meu, eu acho. Mas, porra, tá muito boa, velho. Olha essa Stene. Fiz ela bem recente. Isso é muito bom, cara. Ah, óbvio que vai estar inferior. Tá de lifesteal, cara. True. Mano, ela tá de lifesteal. Ah, mano. Pô, se eu fosse tu, eu buscava dano crítico nela, cara. Pelo amor de Deus. Mano, tu botou pen e tá de lifesteal. Se tu tá de pen, tu quer matar em 2 turnos. Senão a pen vira inútil depois. Tá ligado? Tu vai querer matar ela assim. Vai burnar. A S1, aí vai ainda pegar o pen e depois vai dar S2. Aí tu burna S1, mata um cara, S2 mata outro. Acabou. Depois a pen fica inútil, porque o seu ataque vai pegar ataque em dupla. Então eu vou te dar uma aula. Stene de pen pra mim é dano crítico. Porque ela tem que matar garantido no primeiro e no segundo turno. Tá ligado? Desse jeito aí, o que acontece? Você vai pegar ela, ela vai ter cura. Porém, ela vai ser uma Stene que dure muito em campo. Essa Stene que dura muito em campo é melhor sem pen. Tá ligado? Eu acho isso. Porque você conseguiria bater 100% de taxa crítica e conseguir mais speed, ou mais ataque, ou mais dano crítico. Tá ligado? Porque perderia um pouco de ataque, um pouco de dano, mas você conseguiria outras coisas. Eu penso isso. Uma Stene de lifesteal eu faria de taxa crítica ao invés de pen, tá ligado? Porque pra mim, de pen, dano crítico seria. O sonho. A minha Stene, se tivesse desse jeito, só que de dano crítico, né? Aí tu adiciona aí mais a parada, é muito foda. Mas falta só 4%. É, então, por isso que eu falei, né? Se ele botasse aqui os itens de taxa crítica, ele ia conseguir o quê? Mais espaço para buildar dano crítico, mais espaço para buildar ataque ali, talvez ele batesse 3.600 de ataque, um pouquinho mais, tá ligado? Entendeu? Mudaria o porque aqui nesse caso, como ele botou item de pen, ele teve que catar chance crítico, tá ligado? Aí, ao invés desses 14% de chance crítico, 11%, poderia ser muito maior por cento em ataque e outra área. Aí é um baobal, tá ligado? Stene de destruction para mim com pen é o um sonho. Lifesteal para mim eu faria taxa crítica, mas é pessoal meu. Vamos lá. Mas tem sentido, tá? Só para explicar para galera aqui dos vídeos, para você entender. A Stene, ela é um boneco que ela pode ser útil para jogadores que gostam assim.
usa ela em dois turnos, acabou o jogo. Ela vai burnar, bow, porrada, matou um. Pei, porrada, matou outro, reduz a barra, tá ligado? Ou então, pou, porrada, tira metade da vida. Pou, outra porradão, mata, reduz a barra da galera. Que é assim que a S3 gera quando mata, reduz a barra. Essa estrela de Pain, provavelmente ela vai matar o cara que ela der o burn, né? Na alma aqui. Quando é S1, ela já vai papar o cara, tá ligado? Vai ser brau, tá ligado? E se ela botar uma S3 e o cara full vida, deve papar o cara também. Aí pra garantir isso, você bota um dano crítico. Porque aí no primeiro e segundo turno dela, você usa essenciais. Porque são os únicos turnos que vão pegar a Pain. Depois a Pain vai ficar off, tá ligado? A Pain não vai funcionar mais. Por isso que eu digo, essa Pain só vai funcionar por dois turnos. Aí pra maximizar o potencial desses dois turnos, pra tu ganhar, tu botaria dano crítico. Na minha cabeça. Essa Stain aqui, Life Steal, ela é assim. Se eu tomar um dano, eu consigo me curar. Então a ideia dela é durar muito tempo vivo. Que é contrário à utilização da Pain nela, entendeu? Entendeu? Que eu quero... Vocês entenderam o que eu quero dizer? Entendeu? É uma crítica construtiva, pô. Uma boa... Eu espero que tenham entendido, faz sentido. Essa lenda aqui tá massa, tá ligado? Eu acho que a minha lenda, um pouquinho ataque baixo, mas eu acho que a minha lenda, eu tenho que ir pra parada dessas. A minha tá de counter, não dá counter nunca, cara. Eu tô... Que porra é essa? Ué, botou o da Belona? Cara, aqui eu colocaria... Ah, vai, ele é Cleaver, né? 80%, tem 20% de chance de não acontecer nada. Vamos lá. Raiz. Nunca vi isso. Tá, por que esse artefato hoje em dia não é tão bom? Tá no meta Ning Ning... E DJ Bassar, tá ligado? Ninguém, na verdade, não tá no meta. Eu que uso muito. Se você tiver contra mim, tiver com esse artefato, você vai se prejudicar. Eu acho que é melhor tu botar um artefato que não dê barreira. Porque a passiva dele já dá, tá ligado? Mas eu não sei se você tá usando ele pelo... Eu acho que não, né? Não sei dizer. Ah, não vou criticar também esse artefato. É bom. Só que ele tá... Aureus é o melhor, né? Né, Aureus o melhor, né, pra ele? Pra fazer a mitigação melhor ainda. Celine. Celine com itens free to plays, né? Tudo free to play na Celine. Se o Epic Seven não fosse filho da puta, ele daria itens, né, pelo menos 88 aqui. Mas pelo esse set de Pain 75, 78 é muito cringe, tá ligado? Era pra ser pelo menos 88. Mas tá imprintada, tá forte. Dá pra melhorar, tá ligado? Mas pra um set free to play, isso aqui funciona até o nível Champions de boa, cara. No meu nível da RTA, isso aí funciona muito bem. Muito bem, tá ligado? Muito bem. Recomendo, inclusive, você botar proteção na Serene quando proca passiva. Porque ela não tá tão rápida, tá ligado? 160. Acho que ela... Ou tá, 160 já rouba turno? Não sei, né? Se não der, você muda pra o que ganha furtividade, porque ela fica protegida, tá ligado? Uma dica aí. Pô, tu tem muito boneco, Tempestade Surinha aqui, muito boa também, né? Contra certos personagens, certo estilo de jogo. Tá podre, a Cecília Caída tá muito podre, precisa de buff. A Porrave... É, né? Por enquanto, tu vai deixar assim. No futuro, tu vai mudar, né? A semente vai virar... Tá ligado? Então, ou tu fica com a âncora nerfada depois, ou tu vai ter que mudar a build, fazer um esquema diferente. Se bem que tu já tá velocidade, né? Aí tu já pode ir pra proof aí, né? Eu acho que a porrada de proof com isso aqui seria da hora. Eu trocaria a tua conta por essa, Kai. Conta dele tá boa mesmo, hein, velho? Aí tem uma sigla tipo PVE, tem uma Emília. Emília muito decente, cara. Tá. Caralho! Solitária das Neves. Capote atacar. Esse aqui eu não conheço. Não sei se você tá usando esse PVP, tá ligado? Eu acho que tá meio devagar. Eu enfrentei uma solitária de 270 por aí. Pro nível Champions, né? Eu imagino que o nível dessa conta é o mesmo nível da minha. Pelo nível de equipamento e alguns bonecos. A Momo.
Aroel Meta. Ela é Meta. Tá de ferida, né? A ferida é pra quando ela perder HP, ela ganha barra. É, não, ganha velocidade, né? É isso? Ganha velocidade quando perde HP. Ela tá com mitigação, né? Então, toda vez que dão dano no time, ela sofre dano e ativa o esquema dela. Genial. Aqui tu tem que buffar, né? Não quer porque o item é podre, eu entendi. Mas vai ter que buscar um item bom pra ela aqui. Mesma coisa aqui, mesma coisa aqui. Aí ela vai ficar sólida, tá ligado? É um dos melhores bonecos do meta esse aí, tá ligado? É um dos melhores bonecos do meta. Vamos lá. Mercedes. Absurdamente boa. É o boneco de counter, né? E é isso. Deu counter, ganhou. Não deu, foda-se. Aqui, é, não deu, perdeu, né? Aqui tem uma res ali, meu troll. Esse item também é meu troll. É, melhorar alguns itens aqui. Caralho, isso aí, mano. Tem muito potencial essa conta, cara. Tem muito potencial. Parabéns aí. Percebi que você faz muita arena, né? 59 entradas. Tá gostando de fazer arena aí, né? É... isso aqui é um boneco sensacional. Eu queria ter na minha conta. Depois eu tô com preguiça. Shux. Boa. Boa, Shux. Caralho, bem printada. Pô, tu cagou mesmo pra chance crítico dela, né, velho? Bem da hora. Esse artefato nela é bem bom mesmo, hein, mano? Esse artefato dela é bem bom. É RNG. Mas se ela consegue evitar tomar o dano crítico, ela já ganha turno, velho. Muito roubado. Ok. Essa Shux tá melhor que a minha, não tá não, clã? Caralho, tá bem melhor que a minha essa porra. Eu queria esses imprint. Também. Belona. Set free to play. Tá usando pro PVE. Tá de Coringa, né? Entendi. Ué, tu tem o Coringa sem maximizar. Que porra é essa, irmão? Pelo amor de Deus. Coisinha básica do PVE. Ou não precisa, né? Já. Aqui tem uma... ó, esse aqui é um dos melhores bonecos do jogo, tá? Eu considero o boneco sensacional. Tá com o artefato que tem que ter, né? É esse aqui. Esse artefato aqui, maximizado, é roubadão, né? Então, mano, ó, é o seguinte. Pelo que eu tô vendo, e a build não tá ruim. Dá pra aumentar a taxa crítica, né? Sei lá, não sei. Eu não sei como funciona a Meru. Mas o que eu posso dizer pra você é o seguinte. O problema, provavelmente, tá em você não saber draftar. Porque você fala, ah, que boneco eu... pô, com os bonecos que eu vi aqui, tu tem situação pra muita coisa. Tá ligado? Talvez você falta buildar bonecos pra counterar. Como assim? Você tem, ó, piques de counter, né? Uma Belona, uma Land, né? O counter dos caras cheio de buff. É... sei lá. É um piques pra travar o cara. A Meru serve pra isso. Pro cara falar, cara, Rowena, tu tem Rowena? Não usa não, boneco filho da puta. Essa aqui é muito boa, eu gosto muito, mas ela não é um pique pra você travar o cara, tá ligado? Tu tem uma cenoura pra buildar. O que é que eu recomendo? O que seria o próximo, tá ligado? O que é que falta na tua conta? Talvez, eu sou maluco, mas ó, tu tem pelo que eu vi, tu tinha Diene e Emília, né? Deixa eu ver. Emília tu tem. Depois de Emília, tu tem Rowena e Maid Chloe. Tu tem Rueli também, cara. Eu não gosto de usar Rueli. Tu gosta? Cara, eu ia falar, pô, será que ele tem suporte? Ele tem. Mas suporte ofensivo, tu tem a Emília. E acabou, né? Suporte ofensivo. Dá pra chamar a Maid Chloe de suporte ofensivo? Não, né? Dá? Não dá. Não dá. Então tu tem... eu acho que dá pra ter... a Ning Ning, ela ajudaria tu pra caralho. Tu tem um, ó, a tua Stene ia adorar jogar com a Ning Ning. O suporte ofensivo que dá ataque buff, que dá ganho de barra, tá ligado? Que retira os buffs do inimigo. Caralho, imagina, mano. A Ning Ning encaixa bem, tá ligado? Ning Ning
E a El Inter é um boneco que falta na sua conta, tá ligado? Porque o cara vem com aqueles timezinhos safados, cheio de ativação, aí tu bota a El Inter. Acabou com os caras. A El Inter acaba com os caras, velho. Acaba comigo direto, aquela porra. Boneco de filho da mãe. É muito roubado, velho. Tá ligado? Então, recomendo aí também. E eu recomendo você pegar... Você já tem o Raiz, eu tenho o Aroel... Eu não tipo, tá bom de tanque. Mas se quiser, um crosetão aqui encaixa também às vezes, tá ligado? Crosetão é bem bom. Não precisa, mas se quiser. Pelo que você tem aqui de heróis, é? Você tem o Baal Cezan lá, ML, né? Ele é muito bom. Ele é muito bom. Deixa eu olhar aqui. Mas você tem a Charlotte, esquece esse. Não vale a pena não. Até tomar um buff. Deixa eu ver. Tem a Dini, né, cara? Cadê a Dini? Tu não tem não? Pô, a Dini aí é o meta. Absurdo, né? Se você quiser ganhar, ser meta, escravo do meta, a Dini em campo, né, cara? A Dini é absurda. A Dini é o motivo do Crozet cair no meta, velho. Tá ligado? Que ela é mó counter dele, mas... Tá aí. A Dini é muito boa, cara. A Dini é muito boa. É, eu acho que eu sinto falta muito aí. Cara, na minha conta eu também sinto. De um Memerick, velho. Tá ligado? Porra, o Memerick é foda, mano. O Kaioric ML é muito bom, mano. Apesar da Maid Chloe parecer que ela cumpre essa função, é um stun que ela toma e tu perdeu o jogo. Se bem que se tu botar 90 aqui, 90 aqui e 90 aqui, tu vai pegar um pouco mais de res, né? Mas é aquilo que eu tô falando. Lembrando que a Maid Chloe, ela se buffa em 20%. Ou é só o só da equipe? Não sei, né? Essa equipe inclui ela? Mas tá aí. Eu prefiro o Memerick, tá ligado? Pra, ao invés de um suporte. Pra cleansar. Porque ele garante que vai cleansar. Ele vai jogar. Ele se limpa de silence e de stun. É isso mesmo? Ou ele toma silence? Todo mundo no chat falando. O Memerick eu uso o tempo todo aí. Tá vendo? Nem fiz o cap 4, então faço o cap 4 depois. É muito necessário. Agora vamos ver a sua arena. Lembrando, né? Vai sempre farmando. Já vi que você não é pão, né? Você sabe, né? Fazer o esquema. O seu nível no RTA tá prata. É porque você jogou pouco, né? Porque com essa conta aqui, tu pega champion de boa. Você pode até no futuro buscar o Emperor. A equipe de defesa tá muito tranquila, 50%. Fallen Cecília, Emília, Ameruz e Celine. Aqui eu tirava Fallen Cecília e eu colocaria o Raiz, tá ligado? O Raiz correto, bem buildado. Preferiria, tá ligado? E eu... A Celine em si não é ruim, né? Não é ruim. Não é ruim. Mas com os bonecos que tu tem, cara... Pô, eu acho que uma Stene aí... Né? Não, a Fallen Cecília... Eu botava uma Stenezinha. Cara, a tua Stene é muito boa pra ficar de fora. Eu gostei muito da Stene. Tá pra tu fazer um timezinho bem da hora, mano. Tu achou que isso é boa, tá ligado? Tu achou que isso é muito boa. Eu não acho ruim esse time que você fez, né? Mas tem como melhorar. Mas foda-se, tá 50% de defesa, tá ótimo. A porrada também ele tem. Beleza. Atacar você deve saber, né? Fazer os times pra atacar a arena. Vamos ver agora como ele brinca na RTA. Deixa eu só ver uma coisa, galera. Pra ver, só pra, né? Aqui tá... Aqui tá também. E aqui tá também. Pronto, ok. Vamos lá. Vamos ver a RTA dele. Como é que ele faz. Meu Deus! Cancela! Cancela! Obrigado. Ixi, quase que eu tenho que jogar um game. Vamos lá. Vamos ver aqui as últimas 5 partidas dele, tá? Ah, ele tá prata porque resetou agora a season, né, velho? Ah, ele devia ser o que era, tá ligado? Pô, ele devia ser Champions, né, mano? Eu imagino. Entendi, cara. Por isso que ele tá prata. Ah, vamos lá. Ah, é o first pick. Tu joga diferente, hein, mano? A Meru depois, né? Ok. Ó, ele respondeu ao Dudu, né? Pô, Charum, o cara pegou. Quem pega Charum nunca ganha, né? Aí tu pegou a Lencia... Shux, Stene. Acabou com o cara. A tua Stene deve ter acabado com o cara, né, velho? O cara não sabe que a tua Stene é roubada. Não sabe, né, velho? É foda. Pô, que eu saiba,
A melhor forma de você usar Aroel bem é com o time de luz. É correto isso, clã? Eu fico só zoando na... É o que eu imagino é isso. A melhor forma que você usa a Aroel é com o time de luz, que ela bufa o elemento luz. Que eu saiba é isso. Então, Mahadine, ela seria uma ótima parceira para Aroel. Posso estar viajando. Mas eu lembro disso em algum lugar. Ele não tem Memeric. Mas ele já sabe, né? Eu recomendo assim, para ele, para melhorar a conta dele bastante, Ning Ning, uma ótima suporte ofensiva. Ó, Ning Ning aí contra esse time, ela é muito braba, tá? É, contra o time que ele tá aí contra. Vamos lá. A Ning Ning e a Elwinter. A Elwinter, ela counterava o Zahak, ela counterava o MR Kaoerik. Só que mais ou menos, porque o MR Kaoerik, ele vai limpar o time, é foda. Na verdade, o MR Kaoerik é o maior counter da Elwinter da história, não é? Eu acho que a Elwinter não joga contra o MR Kaoerik. Eu sinto isso. Ela não joga contra esse boneco, porque ela não vai estunar ninguém. A não ser que seja só pra rotacionar pro dano dela, garantido, né? É nada, pô, ela estuna ele, aí tu não sabe o que o MR Kaoerik faz, né? Pelo amor de Deus. Cara, o MR Kaoerik, ele... Ué, estuna ele? Mas ele se limpa, cara! Ele estuna dois turnos. Aí ele se limpa um e fica pro outro? Nossa, é sério? Caralho, então ela é full counter dele? Porra! Caralho, mano, a Elwinter, que merda, porque eu não peguei, velho. Top 10 decepções do Kaigra. Eu vou fazer top 10 decepções da minha conta. E a primeira vai ser, quando eu vi a Elwinter, eu skipei. Eu acho que se pá, a primeira é essa, skipei a Elwinter. Porque o boneco é roubado. Nossa, mistura por dois turnos, eu fico puto, porque eu jogo devagar, né? Aí, eu tomo um stun, aí é 10 turnos pra eu ter meu turno. Aí depois do jogo, os caras bateram em mim 10 vezes. Eu tô estunado, tenho mais outro turno de... Ah, não dá, cara. É foda. Quando o cara estunou a minha Belly, eu fico puto pra caralho. Estunou a minha rei. Nossa, já torço pra alguém morrer. É foda. Aqui ele foi com Cleaver, né? Olha aí, ó. Tá vendo? Tá vendo? Nessa situação aqui, galera... Tu não acha que a Sten de dano crítico seria monstra? Aqui ela de lifesteal no inútil, cara. Inútil a Sten de lifesteal aqui. Na verdade, a Sten em si aí é inútil, né? Porque tu carregou esse jogo com o Han, Zera e Eda, né? A Sten tá aí só pras almas. Na verdade é essa, eu acho. Tá aí só pra... Porque ele carregou esse jogo de outra forma. Aqui ele foi como? Aqui obviamente você ia perder, né? Cara, eu vou meter o meu papo. Fala em Cecília é uma merda. Você não sente não que a Fala em Cecília é merda? Você não acha não? A Fala em Cecília, ela dá um dano em área. A maioria das pessoas se beneficia do dano em área que ela dá. Ela bate em área e pode tomar counter, tá ligado? Pode ativar alguma coisa. A Fala em Cecília é um boneco que precisa de buff. Até lá, ela vai ser a eterna sombra do Raiz, da Aroel e do Crozet. O Crozet é melhor que ela. Ela falta skills pra limpar, pra ser utilidade pro time, tá ligado? Falta isso. Então tá aí, tu já pegou a visão, né? Tá aí. Ela precisa de um buff fugente, cara. É muito duro. Aroel, ele foi aqui, ele ganhou agora. A porra Valência me... Nossa, aqui eu já tô vendo o que aconteceu. Ele bateu tua Mercedes e deu dois counter. Pou, pou! Aí tu ganhou. Fala a verdade, foi isso. Ela... Tão falando aqui no chat o seguinte. Ah, não precisa não. Ela já ficou muito tempo no meta. Não, pô. Mas não é que ela ficou muito tempo no meta ou não. É que ela é um dos únicos tanques ML 5 estrelas do jogo. Aí, como ela é tão única assim, ela devia ser extremamente meta. Porque é raro ter tanque 5 estrelas ML. Tá ligado? Não é pra um tanque 5 estrelas ML ser inferior a um 3. Não tem sentido nenhum, cara. Não tem sentido nenhum isso. Ver a reprise. Cara, eu vou ver a reprise desse aqui. Ah, não dá. É isso. Então tá. A gente deu uma analisada aqui como ele joga. Agora vamos... Perguntas e respostas, irmão. Quais as suas dúvidas ainda que sobraram? Assim, que tipo de dúvida você possui? Eu dei uma luz, assim, pra você da sua conta. Sua conta tá faltando aí um boneco de controle pra controlar o time inimigo. Né?
apesar de você ter uns bem bons já, eu sinto que falta, uma, por exemplo, eu ia falar, mano, a Winter tem que ter toda a cor, todo mundo tem que ter a Winter. Tu já tem. A Ning Ning é uma ótima suporte que pega aquela fio, o fio do super ofensivo que tu precisa. Os seus DPS são muito bons. Os seus tanques são Ryze e Aroel. Entenda isso. Fallen Cecilia tá muito ruim. Sinto falta de resposta em alguns drafts mesmo. É, então, é isso que eu tô falando. Pra, eu também sentia, cara, eu não tinha Celina, eu não tinha Polites. Quando o cara pegava ML e Lilias, eu já ficava... Caralho, eu ficava. Hoje em dia, tu, porra, tá ligado? Às vezes eu nem pego esses counters específicos. Mas é bom, cara, tu ter. É bom. Por exemplo, eu tenho uma Karine com 200 e poucos de réis. Karine ML, 4 estrelas. Com 200 e poucos de réis. É muito bom, cara. Do nada eu jogo ela em campo. Pronto, abala o cara. Eu tô lá, pô. Quando eu percebo, ué, não tem nada defensivo, cara? Karen, pronto. Ou ele vai banir ela, ou ele vai ter que, né, tá ligado? Aí me dá um leque pra eu pegar outras coisas. A BBK, sim, BBK. Então você tem que... Então você tem que entender como funciona essas paradas, tá ligado? Eu não vi Belian, mano. Deixa eu ver se eu tô... Você não tem Belian, né, mano? Cara, a próxima aí, se eu fosse você, o próximo foco, uma Belian, mano. Mais até do que essa Belona ML. Se tu conseguir uma Belian, mano, a tua conta vai ficar muito boa, velho. Tu tem uma cenoura 3 estrelas também, cenoura é muito bom, tá? Tu builda cenoura de counter, né, rapaziada? É isso. Fica da hora. Tu tem a Diane também, eu sabia que tinha visto uma Diane muito boa, Diane. Não tão boa hoje em dia, mas ainda é boa pra caralho. Não, assim, boa. Ela não é boa pra caralho mais, mas é boa. Tu tem área. Área é aquele tipo boneco que eu falei pra tu. Controle, proteção, chato de lidar. Área é um ótimo boneco pra você ter também. Eu perco de vez em quando pra umas áreas que me dá uma raiva da porra, tá? Então, ó. O que você não tem. A única coisa que você não tem que eu acho que você deveria ter. Kaueric e Belian. ML. São esses dois MLs. Aí a tua conta ficaria muito foda. O seu livro de runas não é ruim. Mas tem que melhorar agora também para os outros bonecos, né? Não dá para depender de equipamento antigo. Falei nível de runa, né? Seu nível de equipamento tá bom. Agora, os seus próximos personagens tem que ser nesse nível. Uma coisa quebrada desse jogo é ignorar réis. Mas aí para ignorar, sempre tem que ter um tipo de coisa por trás. E aí? Mais alguma dúvida? Entendi boa parte. Ah, vai falando comigo, pô. Tem alguma dúvida específica aí? Coisa tipo caralho. Talvez eu acho que a parada é formação de draft. Vou te dar uma dica. O first e o segundo pick são muito importantes, cara. O first, o segundo e o terceiro. O quarto e o quinto são os mais fáceis, porque você vai responder ao que o cara tem. A não ser que você queira fechar o seu cleave. Mas até fechando o seu cleave, você vai botar bonecos que fecham o cleave e responde ao que o cara tem. O primeiro e o segundo pick, que é duro, tá ligado? Você tem que pegar coisas coringas. Ou então coisas mais safes. Normalmente é assim que a galera joga, né? Pra ter um draft mais diferenciado. Tu pega uma... Exemplo. Por que a Ning Ning é tão roubada? Porque a Ning Ning, ela é um suporte... Que você pode buildar muita res nela e botar uma velocidade boa. E ela vai ser um ótimo suporte ofensivo e defensivo, tá ligado? Se você botar o artefato que ela limpa na S3, tá ligado? Ela puxa a barra do seu time, ela stuna lá o cara, tem a chance de stunar com um burn na S1. E ela dá um dano de acordo com a barreira que o cara tem e estripa. Então a Ning Ning é um boneco que você pode lançar first pick, second pick, tá ligado? Terceiro pick. E poupar para os seus DPS que tem counters fortes para você botar para o last pick. Porque não adianta, você pegar um exemplo. Tu pega o Mistene no início, que é boa também, mas o cara já vem com a Belian, tá ligado? Já é foda. Ou então você drafta como, que nem eu, é. O cara falou, então drafta igual o Kai. Você não sabe o que tá fazendo, nem seu inimigo vai saber. Perfeito. Eu bano, então, né? Cara, o que eu escolho na conexão do Luar, pra iniciantes, né? Conexão do Luar, você pega
Stene. Talvez, se você quiser ser pro player, começa no árbitro Vildred. Quando você conseguir fazer o PVE até certo ponto, troca pra Stene. Os pro player faz isso. Porque o árbitro acelera seu jogo, depois você troca pra Stene. Porque a Stene vai ser o boneco que vai ser boa mesmo pra você, tá ligado? O árbitro vai cair muito. Então é isso. Alguma... Eu preciso que eu... Acho que por isso eu subi muito essa season. É, deve ser por isso, pô. Você tem pouca resposta. É, Epic 7 é resposta. Mas você tem um time de cleave forte. Se você spamar o time de cleave, tu pega Champions. Só que é foda, né, mano? Tu pega esse time de cleave, o cara bota Helena, Rein, Dudu, aí te abala, né? Porra, é foda. É difícil cleave hoje em dia, não é fácil, não. Tô achando esse Stene, não. Stene é ML Tenebria. Só jogo 3 dias em 3 dias, o que pegar, peguei. É isso, tô entendendo. De 3 em 3 dias, né? É, mano, de boa, jogo casual, cara. Eu acho que tu pega Champions de boa, mano. Tua conta é bem forte. Tu tá ganhando a maioria ali que eu vi, né? Então é isso. Não tem grandes dúvidas que ficou pra você? Quer mais alguma outra dica? Pra mim, você devia buildar, farmar agora uma semana Wyvern, outra semana Banshee. Uma semana Wyvern, outra semana Banshee. Balancear. Por quê? Inclusive, eu não percebi uma coisa. Você consegue fazer essas coisas aqui? Consegue, né, mano? Pô, aqui não tanto. Aqui nem tanto, né? Aqui que importa. Quando tu conseguir farmar isso aqui, tua conta vai também estourar. Isso aqui é muito importante. Penetração e torrente, tá ligado? E ferida. Muito importante. É isso.